Olá, meus amores! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje nós vamos mostrar para vocês o Marco das Três Fronteiras, conhecido principalmente pelos obeliscos construídos há mais de 100 anos. O Marco das Três Fronteiras é um dos principais pontos turísticos da Tríplice Fronteira, fazendo referência ao encontro de três países latino-americanos, sendo eles Brasil, Argentina e Paraguai. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, já se inscreve, deixa seu like, deixa um comentário para eu saber que você passou aqui. Compartilha esse vídeo com alguém que deseja conhecer Foz do Iguaçu, que deseja conhecer essa tríplice fronteira. Um lugar maravilhoso, cheio de histórias. E fica aí, tá? Fica até o final, porque o vídeo de hoje tá muito, muito lindo. Inaugurado conjuntamente com o Marco Argentino em 1903, o Marco Brasileiro conta com espaço que foi recentemente revitalizado e equipado para atender melhor os seus visitantes. O Marco das Três Fronteiras é composto por três estruturas caracterizadas pelas cores nacionais dos seus respectivos países e representam ainda a celebração da paz entre os povos. O trio de obeliscos foram formados juntos um triângulo equilátero que estabelece a soberania e os limites territoriais pertencentes a cada país. Além de estar em um ponto privilegiado da região fronteiriça, o que proporciona uma vista única dos três países com direito a pôr do sol. Espetinho, crepe suíço, chopperinho. A ponte, deixa eu mostrar ela de novo. Meu Deus! Olha a fila. Paraguai, né? É bonito. Vou lá amanhã, se der sol. Uma água boa. Só baixa as panelas. Olha a marca da Argentina. Olha. Argentina, Paraguai, Brasil. É lotada aqui. Olha, gente, ali está o Marco do Paraguai. Ali do outro lado está a Argentina. E esse rio que faz a divisa dos nossos países. Ali está. Eita, eu tava filmando. Isso tá aqui, ó. Então, gente, estamos aqui na fila. Ó. Pra tirar foto lá na plaquinha das três fronteiras, né? Tem Brasil, Paraguai e Argentina. Só não tem pôr do sol hoje, gente. O céu tava muito bonito. Previsão de chuva é 90%. É, mas a previsão de chuva hoje à noite. Ai, não tem sol. Uma pena, porque já são 5 horas, 5 e pouca, né? E tá de dia aqui ainda. Geralmente aqui anoitece lá para as 7 horas, 6 e pouca, 7 horas. E daria pra gente ver o pôr do sol aqui se não tivesse nublado o tempo, né? Mas enfim. Ah, vocês têm que ver isso. Três países com a distância de metros. Marco da fronteira Argentina, Paraguai e Brasil. Perfeito, gente.
Eita, gente, eu tô começando que vai começar, tô achando que vai começar as atrações, hein? Olha a ponte como está. Horas, é isso mesmo, Jarbas. Vamos descer, o palco é ali embaixo, né? Atenção aqui, gente, esperando o show. Olha a ponte como fica. Muito bem-vindos ao Marco das Três Fronteiras, lugar onde turismo, natureza e entretenimento de qualidade se encontram. Nós vamos dar início à nossa programação cultural. Sejam todos muito bem-vindos, obrigado por escolher o Marco das Três Fronteiras. Welcome to the Three Borders Landmark. Bem-vindos a Elito de las Tres Fronteras. Sejam todos muito bem-vindos. Esse é apenas o início do nosso show. The show has just begun. Começamos agora. Nesse local, nós encontramos três monumentos. Brasil, Paraguai e Argentina. São três monumentos que foram pintados com as cores da bandeira nacional de cada país e que fixam um triângulo que delimita o limite territorial desses mesmos três países e a soberania de cada um deles. Esse é um dos principais pontos históricos e turísticos da nossa região, inclusive um dos mais visitados. A cidade de Foz do Iguaçu está localizada na foz do rio Iguaçu, por isso foi batizada com esse nome devido a esse local. Aqui a natureza nos faz um convite à reflexão. Como diria o poeta Walt Whitman, o homem não é mais alma, nem é mais. Ele está em tudo, ele também tem qualidades, é ação, é poder. Nele está o ímpeto do universo conhecido. O universo é um desfile perfeito e ritmado. Livros, artes, religião. Somamos a tudo, ao poder e ao dom da vida, gratidão. E eu celebro todos os dias o ar, a terra e os oceanos. Todos os dias eu celebro ao pôr do sol. Essa é a nossa introdução. Hoje o pôr do sol está entre nuvens, de qualquer forma, pela graça da vida, ao momento presente, pelo dia de hoje. E a esse cartão postal, é claro, peço a vocês uma salva de palmas, por favor. Desejo que a sua família esteja mais unida, que você esteja em paz. E fico no nosso convite para que retorne e vejam esse atrativo, como ele merece ser visto, lindo e ensolarado. Muito obrigado pela presença de todos. Esse é apenas o início do nosso show, uma breve introdução. Nós voltamos na sequência apresentando a lenda das cataratas. Muito obrigado, é daqui a pouco. Vou me apresentar. Sou Alma Nunes, cabeça de vaca, um conquistador. O primeiro desbravador a chegar por essa região. Curioso por natureza e sobrevivente por determinação. Após o meu navio naufragar por essas Américas, precisamente na Flórida, caminhei 18 mil quilômetros. Que belo dia fui parar, quando então avistei a mais linda visão que eu jamais sonhei em alcançar. As cataratas do rio Iguaçu, ó Santa Maria. E esse foi o primeiro nome que eu dei às cataratas. Saltos de Santa Maria. Quando descobri as cataratas em 1542, fiquei sabendo através do pajé da tribo de uma belíssima lenda. A lenda das cataratas. Conta-se que quando os pássaros e os animais habitavam esta região, viviam aqui os índios caiganos. Uma tribo muito guerreira que acreditava que o mundo era governado por Emboi, o deus serpente. Engobi era o cacique da tribo e tinha uma belíssima filha de nome Naipi. Engobi havia prometido Naipi ao deus serpente Emboi. Porém, contudo e não obstante, havia na tribo um jovem guerreiro de nome Tarubá. Tarubá havia se apaixonado por Naipi.
Então, no dia da consagração de Naipi a Emipori, Tarubá pegou uma canoa e fugiu rio abaixo com a vela jovem. Emipori, ao saber disso, ficou furioso, retorceu seu corpo de serpente e com pulo abriu uma cratera nas águas do rio Iguaçu, que hoje nós conhecemos como as Cataratas. Como castigo, Naipi foi transformado em uma pedra para sempre nas águas do rio. Já Tarubá se converteu em uma palmeira eternamente. Tanto o diabo. Aos amigos vou avisar. Conta-se que até hoje Emipori habita vingativo a vigiar. That was the legend of Iguaçu Falls. Essa foi a legenda das cataratas, a história, a magia, o amor de Naipi e Tarubá. Nós voltamos em instantes apresentando o Minueto, por último às 19h30, o melhor do Brasil, Paraguai, Medellín, finando o show Cris Monteiros. Muito obrigado, fiquem com vocês. Graça do Nosso Senhor, a inteligência dos jesuítas e, é claro, a força do nosso povo nativo e guerreiro. A arquitetura, assim como aqui no marco das Três Fronteiras, foi baseada no estilo barroco e idealizada pelo padre Antônio Seppi. Dessa forma, preciso ressaltar, mesmo com a guerra entre as cortes, entre Espanha e Portugal, que foi fim às missões com o Tratado de Madrid, vou destacar o Minueto. Vocês que estão nos assistindo podem se perguntar, mas qual a relação do Minueto com as missões jesuíticas? É simples. Esse é o principal estilo cultural desta época. O minueto tem origem francesa e se difundiu na aristocracia entre os séculos 17 e 18. É caracterizado por ser uma dança com movimentos leves. Senhoras e senhores, recebam com aplausos a corte do Marco das Três Fronteiras. Uma salva de palmas.
Com vocês, toda a pompa, graça e a elegância do Minho. Nos anos 30, passando pela comparsita e chegando até o Tango Show, que vocês verão aqui hoje, e eu espero, se emocionem. Por último, muito importante, Brasil! Ah, o Brasil! Meu Brasil brasileiro, terra querida por muitos e amada por tantos outros. País da cachaça, da feijoada, da cerveja e do futebol. O samba é o ritmo originalmente brasileiro. Nasceu no Brasil e então foi difundido para todo o mundo. Temos aqui hoje a figura de Maria Lata d'Água, a bassista mineira que ficou conhecida desfilando 35 anos nos carnavais com uma lata d'água na cabeça. Com vocês, nesse momento, nós vamos receber com aplausos a comitiva do Paraguai. Uma salva de palmas. Thank you.
Un don de nazi, yo me acuerdo, en una esquina cualquiera, una luna rabalera y un bandoneo, son testigos. Yo soy el tango argentino, cuando guste, en cuando guste, donde quiera. Thank you.
Brasil, eu Brasil brasileiro, eu mulato e soneiro, vou cantar te os seus versos. O Brasil samba que dá valeu, que faz girar. O Brasil troco, é de nosso Senhor. Meu Deus, afaste-te a noite.